Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a. Uma e meia, 2 horas, elas sobem a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio.
uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio por... Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque... Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio por... Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio... Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Tanto...
Uma e meia, duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo putaria com a tropa do robô. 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 Tu veio porque quis. Ninguém te forçou. Tu veio porque quis. Ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô. Da tropa do robô. Da tropa do robô. Da tropa do robô. Da tropa do robô.